A Relativity Space quer ser a nova SpaceX. Assim como na China, a corrida das startups do mundo aeroespacial está pegando fogo também nos Estados Unidos. Sobre a Relativity Space, com certeza vocês já devem ter ouvido sobre o seu ambicioso objetivo de revolucionar o setor aeroespacial com a fabricação aditiva. Seu pontapé inicial começou com o desenvolvimento de seu primeiro foguete Terran 1 em 2017. Embora sua capacidade de carga de 1.250 kg para uma órbita terrestre baixa possa não parecer inovador, seu método de construção, sim. O Terran 1 foi desenvolvido com impressão 3D, tendo uma liga de metal como essência. Em vez de usar chapas, seja elas de qualquer material tradicional para os tanques de combustível do foguete, a Relativity optou por simplesmente imprimir os tanques usando sua impressora 3D Stargate. Esta impressora constrói os tanques camada por camada, usando uma liga de alumínio desenvolvida pela própria empresa que mantém em sigilo a sua composição. Impressionantemente, mais de 90% do Terran 1 foi feito com peças impressas em 3D. Esta abordagem reduziu significativamente o tempo de fabricação e permitiu a interação rápida, e o mais crucial, reduziu os custos. A fabricação aditiva ou 3D é o processo de construir um objeto tridimensional aplicando camada por camada de algum material. Isso não é exatamente novidade na indústria espacial. Os motores Super Draco que a SpaceX usa nos sistemas de escape de suas naves têm partes impressas em 3D, e outras empresas do setor usam essa técnica para a fabricação de partes mais complexas. Mas é claro que imprimir um foguete quase inteiro é uma escala muito maior de aplicação dessa tecnologia. Precisa fabricar uma peça nova? Basta alterar o arquivo design no computador. Não há necessidade de um novo conjunto de gabaritos e novas ferramentas. É um conceito brilhante e eficiente, na minha opinião. Após anos de desenvolvimento, o Terran 1 chegou à plataforma de lançamento, e em março de 2023 tornou-se o primeiro foguete dos Estados Unidos movido a metano a tentar ultrapassar os 100 km da linha de Kármán. No entanto, a missão não atingiu a órbita planejada devido a uma falha na ignição do segundo estágio. Após isso, um anúncio surpreendente da Relativity anunciou que descontinuaria o Terran 1, direcionando seu foco totalmente para o Terran R ou Terran R. Isso pode parecer uma jogada maluca, mas com o Starship chegando no mercado, as empresas precisam inovar para sobreviver. O Terran R ou Terran R pode ser um divisor de águas para a empresa. Um veículo parcialmente reutilizável de grande porte capaz de entregar mais de 30 toneladas para uma órbita terrestre baixa. Tendo o primeiro estágio reutilizável, o Terran R tem o potencial de competir não apenas com o Falcon 9 da SpaceX, mas também desafiar o New Glenn da Blue Origin. Quando a Relativity Space anunciou em 2022 que o Terran R estaria pronto para o lançamento até 2026, parecia um objetivo inatingível. No entanto, seu progresso segue de forma brutal. E sugere cada vez mais que eles podem realmente conseguir. Um foguete pode parecer à primeira vista apenas um conjunto de tanques pressurizados repletos de propelente, com motores na ponta onde são queimados. No entanto, a complexidade vai muito além dessa impressão inicial. Para atingir a aceleração necessária e alcançar a velocidade requerida para entrar em órbita do planeta, os foguetes precisam otimizar ao máximo o aproveitamento do propelente que eles transportam. Alcançar eficiência máxima para elevar toneladas do solo e impulsionar toda essa massa a velocidades orbitais demanda mais do que simplesmente tanques pressurizados. Os motores de foguetes são máquinas extremamente complexas, contendo diversas partes móveis que precisam ser leves e compactas. É necessário integrar turbinas, bombas, câmaras de combustão, injetores e linhas de propelente, em um pacote reduzido, garantindo simultaneamente que tudo funcione sem derretimento ou explosões.
ao tentar compactar todos esses elementos em um volume pequeno, surge um design tridimensional complexo e desafiador de se fabricar, usando os métodos tradicionais como moldagem e usinagem. Frequentemente, esse processo envolve não apenas a produção das peças em si, mas também a fabricação de ferramentas específicas para criar essas peças. O principal objetivo para a equipe da Relativity Space agora é o desenvolvimento do motor Ion-R, ou Ion-R, dos quais 13 alimentarão o primeiro estágio do foguete. O desenvolvimento deste motor está a todo vapor. Em junho, a Relativity concluiu o teste na câmara de combustão. Essa seção é onde a energia química dos propelentes do foguete é transformada em energia cinética, sendo uma das partes mais importantes para o desenvolvimento de um motor. Após isso, em julho, realizaram testes criogênicos das turbobombas e, em seguida, em novembro, testes nos geradores de gás, responsáveis por acionar essas mesmas turbobombas. Em setembro, foi bem agitado nas instalações da empresa. Eles fizeram um teste de Spring Prime, o primeiro do motor. Esse teste combina geradores de gás, turbobombas e encanamentos, ou seja, todas as partes essenciais para fornecer o propelente à câmara de combustão, mas sem a queima do propelente do motor em si. Estamos acostumados a ver a SpaceX fazendo isso não com um, mas com 33 motores Raptors no Super Heavy, lá no pad de lançamento em Boca Chica. Após esse teste, o motor Ion-R foi embalado e enviado para o Centro Espacial Stennis da NASA, no início deste mês de dezembro. O motor foi montado em um suporte de teste e se prepara para o seu primeiro teste completo, onde o filho chora e a mãe vê. Ao longo dos meses de 2023, eles conseguiram testar todos os componentes importantes em uma escala muito menor, e agora estão prontos para um teste completo do Terran-R. Rapaziada, uma pausa rapidinho aqui no vídeo, tá? Enquanto eu terminava a edição deste vídeo, eles soltaram um teste do seu motor completinho, numa queima de mais ou menos 5, 10 segundos lá no canal no YouTube, tá? Então, o teste completo vai estar aqui no final do vídeo. Isso é impressionante. Não sabemos quando vai acontecer o teste completo, mas dada a velocidade rápida da Relativity, não ficaria surpreso se isso acontecesse no máximo até janeiro. É louco pensar que em poucos meses foram de testes da câmara de combustão para os testes de fogo estático completo. O progresso da Relativity é verdadeiramente notável, lembra muito a SpaceX. Ao mesmo tempo que a empresa avança no seu novo motor, eles trabalham na infraestrutura necessária para imprimir e testar os componentes do foguete. Em outubro, eles apresentaram a quarta geração da sua impressora 3D Stargate, dedicando um galpão inteiro à produção de tanques e domos. Já para testar o primeiro estágio do futuro Terran-R, a empresa está reformando o lendário suporte de testes A2 no Centro Espacial Stennis. Este suporte tem uma história muito rica, sendo usado para testar os motores RS-25 do Programa dos Ônibus Espaciais e até os motores F-1 do Saturn V. Talvez a hegemonia da SpaceX não esteja tão garantida assim no futuro, o que é uma coisa muito boa. Afinal, se a ideia de se construir veículos capazes e eficientes o suficiente para colonizar Marte e não deixar todos os ovos em uma única cesta e garantir o futuro da nossa espécie, também é uma boa ideia não esperar que uma única organização busque esse objetivo. Quanto mais inovação nesse setor, melhor. Quanto mais foguetes reutilizáveis, melhor. Mal posso esperar para ver o Terran-R ou o Terran-R em ação. A Relativity Space junto com a Rocket Lab é uma das poucas startups que me dá esperança de um dia veremos verdadeiros concorrentes da SpaceX, o que é crucial para um mercado saudável e que busca cada vez mais inovação. Like no vídeo, meus amigos, se vocês gostaram deste conteúdo. E considere se tornar um membro deste humilde canal.
Produzir 3 vídeos por semana não é fácil. Aqui no Cara de Final tem outra inovação, a insana engenharia por trás do Mirror, a câmera infravermelha do telescópio James Webb. Clica aí e te vejo lá.